Boa tarde, minha gente. Boa tarde. Hoje é sábado, dia 6 de janeiro de 2018. Tempo não tá muito bom, não. Agora é 15 para as 3 da tarde. Eu já tava saindo de casa antes, tive que voltar. Porque o tempo não estava bom, começou a dar uma chuvinha. Então, vou aproveitar, dar uma voltinha, nem que for curtinha por aqui, pelo bairro, só para fazer a moto girar um pouco. Ai, tá meio friozinho. Ontem tava um calor escaldante. E hoje não, hoje tá bem. O tempo tá fechado, não tá muito bom. Aí eu tinha ideia de amanhã, a gente estava pensando amanhã passear de moto mais longe, mas não com esse tempo, não sei se vai dar não. Imagina, tu tá a 200 km de casa e chuva, e chuva, e chuva que não para, né? Aí é complicado, né? Vou ver, vou dar uma voltinha aí, vou filmar um pouco para vocês verem aí. Todo mundo já viu esse lugar, esse bairro aqui, né? Mas eu gosto de passear por aqui, é bem tranquilo, bem calmo. E eu comprei uma revista de moto faz semana passada. E eu gosto de comprar revista. Eu não tenho paciência de ficar procurando na internet, lendo PDFs, coisa e tal. Eu gosto de ter a revista, me atirar no sofá e folhear a revista. E aí eu comprei uma revista que tinha os lançamentos do Salão de Milão e os lançamentos do Salão de Motos de São Paulo. E aí eu tava vendo um comparativo de preços, os preços das motos, né? Muita moto baixou de preço. Tá um preço um pouco mais acessível. Mas muita moto é um preço assim inatingível. É um valor, é um bem inatingível. É um preço assim absurdamente alto para os padrões brasileiros, né? Eu vou fazer esse vídeo aí. E vou botar no vídeo, então, as 10 motos mais caras do mundo, tá? Que estão à venda no Brasil. Tá? Esse vídeo então vai ser disso aí, as 10 motos mais caras. Vocês vão ficar apavorados com o preço de algumas, que dá para comprar um apartamento de luxo, né? Então aí, segue aí para vocês as motos mais caras do mundo. Comentem o que vocês acharam, qual vocês gostariam de comprar, né? Eu tenho as minhas preferidas, né? Depois eu falo quais são. E aí, dê uma olhadinha nessas motos aí. Aproveite!
essa última, BMW. Baratinho, né? E aí, eu não gostei dessa cor aí, senão eu ia comprar uma. Aliás, eu ia comprar duas, uma pra andar só em final de semana. Então, uma beleza.